E aí, boa noite, galera! E aí vai mais um tutorial de FL Studio no seu canal Parafernália Fan Club. Então, para iniciar, vamos no beats. Hoje vamos aprender como fazer uma mistura de vozes humanas ou vozes já gravadas em a capela, misturando instrumentais suas. Como podemos ver aqui no projeto, apenas temos a instrumental e só podemos inserir a voz perante as paragens mandam. Então, vou tentar mostrar mais ou menos como é que eu fiz aqui, porque aqui está dando uma opção de precisando de ficheiros, porque quando apresenta essa barra vermelha aqui, como podem ver, essas barras vermelhas em todo o canto, é que necessita de um certo ficheiro. Esses ficheiros já não estão mais no desktop. Enquanto eu adicionei aqui na fase de quando estava no desktop. Então, para encontrar esses ficheiros, acho que vai ser um problema, mas vamos a isso. Então, gente, novamente para a Fernanda Fan Club ou para a final de inglês, estou aqui novamente para apresentar o projeto. O projeto já está aqui, já não precisa de mais um ficheiro. Como podem ver, aqui estes pontinhos vermelhos já desapareceram, mudaram de cor e essas cores aqui apresentam uma extensão muito positiva, porque não demonstram uma referência negativa. Então, para fazer esse todo o processo, é preciso ver até aqui. Vamos ampliar essa porra. Aqui. Então, eu levei uma certa música, a capela, essa instrumental convosco. Então, tá me entendendo aí? Então, depois de ter levado esse ficheiro, eu cheguei a meter aqui, e comecei a dividir. Como é que eu fiz esse processo? Tipo, vamos ver, né? Aqui no BPM, onde é que tá BPM? Aqui no BPM, 125 BPM. Chegamos aqui, suponhamos que seja um projeto completo, sem recorte, sem nada, com essas divisões que eu fiz aqui. Chegas, clicas no botão auxiliar do mouse. Porra, não é isso. Clica as duas vezes. E vem aqui no time para acertar o BPM da música ou da instrumental da pessoa a referida. Então, clica aqui e vai experimentando a cada uma dessas opções aqui. Vai experimentando, verás que opa, a cada BPM que tu fores opcionar aqui no seu ficheiro adicional, tu verás que a cada
tempo tu irás acertar até encontrar o BPM certo, que serão 125. Até não podes não encontrar exatamente 125, mas encontrarás. Oh, sorry, encontrarás, foda-se. Vais encontrar um BPM que vá de acordo com o beat que está no seu FL Studio 10 ou 11 ou 12, se ainda está lançado uma coisa assim. Então, continuando. Tu verás as partes que combinam aqui, seja, tens que ter uma mente de produtor, né? Até que isso não precisa de muita profissão, tipo, aliás, muito profissionalismo, porque aqui só chegas e adicionas, né? Como vejo aqui, só chegas e adicionas e já está. Porque, mas não é só já está, só estou a meter pilha na vossa cabeça. Tu chegas aqui, tu editas, é um grande job, tu acertas a cada ficheiro que tem aqui. Ah, e para adicionar o ficheiro é simples. É só minimizar. Suponhamos que seja esse projeto. Rastejar. Rastejar. E soltar. Soltar. Eu, por exemplo, botei uma imagem, não sei porquê, pô. Vamos apagar essa porra. Vamos ver, por exemplo, essa parte. É uma capela. Então vamos escutar com todo. Então, para fazer esse processo, é necessário muita calma. Então, vamos ver como é que eu fiz os drums. Não, pô, aqui. O BPM tem que ir de acordo com o seu ficheiro adicionado. Esse é o kick. Então, essa é a melodia principal, a melodia dramática. Então, esses são hits que dão muita, sei lá, muita sensação positiva ao telespectador. Eu sou mais um hit. Esses são os batuques, então. Depende de cada batuque que for escolher, então. Essa parte também é importante. Isso aí depende de cada um. Pode botar a tua. Aqui também. Eu escolhi isso, não sei porque, mas sou um produtor. Então, esse foi mais um beat, só para mostrar como é que se faz, né? Então, não esquece de botar gosto nesse mambo. Inscreva-se para receber outros vídeos diariamente, semanalmente, mensalmente, anualmente, decadamente.
Acessivamente, tu vais passar a receber toda a cena a entrar aí. Então, inscreva-se só para fortificar, ajudar-nos a dar mais, né? É isso aí mesmo. Põe gosto nessa cena.